Ele vai partir na última volta. Olha o Mias. Vai pro box, Mias. Vai pro box, Mias. E agora eu quero ver. Agora é a hora da verdade. Rick Mears no box. Emerson Fittipaldi é o novo líder. Emerson é o líder. Vamos ver agora o que acontece na volta. Vamos ver se ele está livrando ali. Vamos ver se ele está tirando o pé. Opa, opa, opa. Opa. Pode ser penalizado, hein? Saiu com o negócio do combustível. Vai ser obrigado a parar, porque sobrou o bico do combustível. O bico sobrou do macaco que coloca. Olha lá, sobrou o bico do combustível. Eu acho que ele vai ter que voltar pro box. Vai ser obrigado a parar, vai receber a bandeira para parar. Ele não pode, é o equipamento fora do carro esse. Vamos ver agora, o Emerson está com tudo para ser o grande campeão da temporada. O Emerson tem tudo, olha o desespero do Rick Mears. Vamos nos aproximar do televisor, vamos nos aproximar. Nossa corrente toda para o Emerson Fittipaldi. Mears correndo ali com um pedaço da mangueira enterrado no combustível, enterrado no tanque. 12 segundos a diferença de Emerson para Rick Mears. Volta 191, faltam 9 voltas. 9 voltas faltando para o encerramento. O Brasil perto, perto, perto da conquista. O Brasil está perto da conquista do título mundial. São 12 segundos. Que desespero na equipe de Rick Mears. E agora é a hora da conta. É a hora do combustível do Emerson Fittipaldi, hein? É a mangueira do respiro que sobrou do Rick Mears e ele está sendo obrigado a parar, conforme nós havíamos dito. E atenção, atenção, atenção. Bandeira preta para Rick Mears. Bandeira preta para Rick Mears. Emerson vai ser o novo campeão mundial de Fórmula Indy. Emerson Fittipaldi vai ser campeão mundial de Fórmula Indy. Atenção, vamos aguardar a informação definitiva. Bandeira preta para Rick Mears. Aí que está a interpretação da bandeira, hein? A dona Kika vai confirmar se era para voltar para o box, se está eliminado. O Mears volta desesperado. A bandeira preta, quando é dada, é para desclassificar. Está aqui o Elias Júnior com o regulamento na mão. É o seguinte, a bandeira preta tá, diz o seguinte: black, black flag. Who went to the pit for consultation? Ou seja, o piloto é obrigado a voltar para o seu pit stop para consulta. No caso, ele está na corrida. Está na corrida, foi só para tirar o bico do combustível. Olha o Emerson. Volta 195, o Emerson no pit. Vamos ver, é agora a hora, é a hora, é a hora de botar o combustível, o Emerson voltar para ser campeão. É a hora de voltar e ser campeão, e ser campeão. Vamos lá, Emerson. 4 segundos, foi aquele restinho de combustível. Vamos lá, vamos ver agora se ele chega, chega, chega. Vai embora, Brasil! Vai embora, Brasil! 196, faltando 4 voltas. Vem o Brasil! 22 segundos de diferença ele tem. 22 segundos de diferença o brasileiro tem. Ele pode ser o campeão. Vamos lá, Emerson Fittipaldi. 197, 3 para terminar. 1, 2, 3, perto, perto do título. A diferença é de 6 segundos, Rick Mears para Emerson. 6 segundos de Emerson para Rick Mears. Vamos ver se ele não pega tráfego aí. Vamos às voltas, dona Kika. 198 agora. 198, faltando 2 voltas. Aí está, Tereza. O Brasil pertinho do título. Emerson Fittipaldi. 5 segundos, vai chegando o Rick Mears. 5 segundos, vai chegando o Mears. Emerson Fittipaldi só tem mais 1 volta e meia. 1 volta e meia só. O Brasil está perto do título. É um título que vem chegando para o Emerson. Bandeira branca. Só faltam agora 20 segundos. 20 segundos, 15 segundos para Emerson ser o campeão, quebrando a hegemonia, quebrando o tabu, mostrando que é o maior piloto de todos os tempos. Emerson, lá vem o Brasil, é campeão o Brasil, Emerson Fittipaldi, é do Brasil o título. Emerson, o melhor do mundo, em todas as categorias. O Brasil deu um show no oval. Não há mais aquela história. É no misto, é no oval, é nas 500 milhas, é no circuito longo, é no circuito curto. Emerson, para ele, o circuito é eterno. Brasil, campeão mundial.
Fórmula Indy. Aí está o brasileiro. Que festa, Billy Herman, Billy Herman. Vamos falar, Billy. Só chorar não resolve, não. Vamos falar, Billy. O que eu vou dizer? Parabéns, Emerson. Elias Júnior, tá aí o campeão mundial de Fórmula Indy, Emerson Fittipaldi. Parabéns, Emerson Fittipaldi. Sem dúvida alguma, o piloto da razão, o piloto da técnica e hoje, mais do que nunca, o piloto também da velocidade. Emerson é completo, mostrou porque é não só muito veloz, como também extremamente inteligente e um super estrategista. Nessa narração vibrante do Luciano nesse final, todo mundo ficou arrepiado, mas particularmente todo mundo tem que render as suas homenagens para o Emerson. Por quê? Porque ele conseguiu mostrar ao longo de 14 etapas da Fórmula Indy todas as suas qualidades e hoje em dia, mais do que nunca, mostrar que é, aos 42 anos, ainda um garoto. Está aí o Emerson Fittipaldi, que agora tinha 165 pontos. Somou 20, vai a 185 pontos. E somou mais um ponto pelo maior número de voltas na liderança desse grande prêmio, vai a 186 pontos. Emerson Fittipaldi, o novo campeão do mundo. Se você colocar que Rick Mears tinha 148, ele pode fazer 168, 170 pontos, Rick Mears. Aí está Emerson Fittipaldi, o campeão da temporada por antecipação na penúltima prova. A Cristine Souza está liberada para dar um abraço no Emerson Fittipaldi. Está aí o nosso querido campeão recebendo e está levando a bandeira brasileira lá para o pódio. Vai lá, Kika. Tchau, tchau. Levando a bandeira brasileira para o pódio quando o Emerson Fittipaldi. Está aí o sorriso desse campeão pela primeira vez na história da Fórmula Indy. Um estrangeiro. E aí o orgulho. Um brasileiro quebrando a hegemonia, conquistando em cima. Vamos ver. Vamos ouvir o Emerson Fittipaldi, Elia. Vamos ouvir. Emo, you've never finished better than third. Never finished better than third. Você nunca terminou melhor que um terceiro lugar aqui. Today you've come home victorious. I'm very happy, very pleased. Everything was beautiful. Tudo estava lindo, tudo deu assim, deu muito certo. Wreck, well, that kind of maybe took everybody's stride apart, but fuel consumption and the gambles that everybody made, did it maybe give you a few butterflies? Well, the fuel was more than we expect, and you know, the last few laps, I had to misfire the back straight, and I was able to come in and refuel just to finish the race, and I'm really pleased. You know, the Marlboro team did a great work, and I mean, I'm so tá dizendo que ele encontrou uma corrida muito mais difícil do que ele esperava, porque os pilotos hoje estavam muito mais velozes, e ele está agradecendo muito a equipe Marlboro por tudo que ele fez. O carro, ele está dizendo o seguinte também, que o carro chegou a sentir falta de metanol, e por isso falhou um pouquinho. Rick Mears would have to win the pole, lead the most laps, win the race. Really a yeoman's effort on Mears' part. Are you beginning maybe now more than ever to think about your first IndyCar World Championship? Well, I think so. You know, I think Jack and now is, you know, Rick is in it. They say it's over. Estão falando que o campeonato terminou para eles. A ESPN não sabe fazer conta, eu acho. We're hearing because you have won the most races that indeed you have won the IndyCar World Championship. Great. Só agora recebeu a informação. That's the first they just found out here in Victory Lane, and a subdued crew has just gone wild. The world champion for 1989. Ah, mas essa da ESPN eu vou dizer uma coisa pra vocês. Tem que ouvir a Bandeirantes, hein? Vai me perdoar, modéstia, mas os homens estão desatualizados, né? É, campeão na Fórmula 1 duas vezes e agora campeão de Indy. Fala, Emerson. Fala que o Brasil quer te ouvir. Fala. Well, this is an emotional moment in Victory Lane, but another sort of emotional moment is further down pit road, and to cover that is Gary Gerrold. Gary? Ele está terminando e agora está passando para outro repórter, o Gary Gerrold, que vai entrevistar o Rick Mears, né? O outro lado da moeda. Vamos ver o que o Mears tem a dizer na loucura. Foi aquele último pit stop. Que coisa absurda, não? Pela categoria da equipe e pela categoria do próprio Rick Mears, né? It really is. I tell you, the Penske car was working fantastic. You know, I mean, I had a little bit of push in traffic, and that's why I had to kind of take my time through traffic until I found some areas to get around people with, and
Ele não pode reclamar de nada, que o carro foi fantástico hoje. Ele reclama do tráfego, foi o que aconteceu também com o Emerson, mas ele não tem reclamações a fazer. Ele está dizendo que no último pit stop ele tentou sair tão rapidamente que acabou prejudicando a ele e a própria equipe, né, com o respiro que ficou preso. Agora é muito tarde para reclamar ou para pensar qualquer outro tipo de coisa. Ele acha que agiu da melhor maneira. Well, it's, you know, second's nice, but we sure really would have won it. And, you know, it's been a good season. I can't complain. I tell you, these guys have done a tremendous job with this car. It's never missed a beat all day, you know, in most all the races. And just, you know, it's been good. So, ele está dizendo que terminar em segundo lugar nessa temporada foi um grande feito para ele e para a equipe. Ele não pode reclamar de nada. Na maioria das provas, o carro andou muito bem. E não resta dúvida que ser segundo de Emerson foi uma grande posição para ele, Rick Mears, no final dessa temporada. Ainda que a sua afeição, é óbvio, seja de muita tristeza. Aí está, portanto, a grande vitória do brasileiro Emerson Fittipaldi, ganhando as 200 milhas de Nazaré e conquistando para o Brasil um título inédito. Aí está o Patrick Petrovic. E nós, no próximo domingo, no dia 15, estaremos em Laguna Seca, ao lado do presidente do Conselho Nacional de Desportos, professor Manuel Tubino, que vai entregar lá em Laguna Seca uma menção do Conselho Nacional de Desportos ao grande campeão Emerson Fittipaldi. Lá estaremos ao lado de Elias Júnior, de Cristine Souza, do Willy Herman, numa festa brasileira em Monterrey, na Califórnia. E depois de lá, o Emerson vai seguir direto para o Japão. E eu vou antecipar o que o Emerson vai fazer no Japão. Ele vai levar o capacete para o Japão no Grande Prêmio de Fórmula 1, vai chamar a imprensa internacional, vai dizer: eu vim aqui para responder às críticas de Bernie Eccleston. Se ele quiser que eu sente num carro para me classificar, eu trouxe já o capacete. É isso que vai fazer Emerson Fittipaldi. Eu gostaria que o Willy Herman confirmasse ou desmentisse essa notícia. Willy. É verdade, Luciano. Durante esse ano, com o crescimento da Fórmula Indy, os dirigentes da Fórmula 1 passaram a atacar os pilotos da Fórmula Indy, em especial o Emerson Fittipaldi. E o Emerson, durante o ano todo, se recusou a responder a essas críticas, segundo as quais ele sequer, um piloto de Fórmula Indy sequer se classificaria. E agora, com o título de campeão mundial de Fórmula Indy na mão, ele vai para o Japão e vai disposto a dar a resposta a essas pessoas que duvidaram dele, duvidaram da sua habilidade, pronto para provar o que for necessário. Apesar de que eu acho que, depois de dois campeonatos mundiais de Fórmula 1, dois vice-campeonatos, 144 grandes prêmios, uma vitória nas 500 milhas de Indianápolis e agora no campeonato mundial de Fórmula Indy, o Emerson é um homem que não tem mais nada que provar. Eu acredito que nessa corrida aqui em Nazaré, onde ele conseguiu ganhar dos americanos, dentro da regra do jogo americano, que é o circuito oval, e que ele conseguiu derrotar o ex-homem mais veloz do mundo em ovais, que é o Rick Mears, eu acredito que ele não tem mais o que provar. Não, eu concordo que ele não tem nada que provar, mas achei interessantíssima a ideia do Emerson, pegando todo o empreendimento Fittipaldi, depois do grande prêmio, já que está lá do lado do Pacífico mesmo, rumando para o Japão, onde será encerrada a temporada de Fórmula 1, no grande prêmio do Japão, e lá com a imprensa internacional toda, dizendo: eu vim aqui para responder a qualquer pergunta como campeão mundial da Fórmula Indy, e trouxe até meu capacete, caso o Bernie Eccleston queira que eu sente em qualquer carro. É brincadeira, olha aí, essa fera aí, o maior piloto de todos os tempos. E hoje, mais uma vez, provou em determinados momentos da corrida que Emerson e o carro formam um conjunto só. Só. Ele sabe tudo, mas tudo mesmo. É impressionante. Só para terminar para você, com os abraços, com olha alegria. Olha a Tatiana ali, você viu a Tatiana ali? A filha dele.
E a notícia boa, além da grande conquista do Emerson, é que a sua filha Juliana vai ser operada na próxima quarta-feira. A operação não vai ser tão drástica quanto todos esperavam, vai ser só uma operação de correção. Enfim, tudo parece se voltar ao normal com a Juliana e com o próprio Emerson. Encerrando para você, a classificação ficou assim: o Emerson tinha 165 pontos, fez um ponto pelo maior número de voltas, foi a 166, 20 pontos pela primeira colocação, 186. O Rick Mears tinha 147 pontos, fez um ponto com a pole position, foi a 148. 16 pontos com o segundo lugar, foi a 166. Portanto, o Rick Mears tem 166 pontos, 164 pontos. 164 pontos. Mesmo que ele ganhe a próxima etapa, faça a pole position e o maior número de voltas, ele empataria com o Emerson com 186 e o Emerson seria ainda assim o campeão do mundo porque tem o maior número de vitórias. First of all, congratulations. How does it compare to winning the world title? Thank you very much, Gary. You know, it's been a great emotional moment for me, and you know, since a long time I tried to win the championship, and the PPG in the car championship was great, was a great team effort, was a great year for me, and you know, it's just fantastic. You won the world title twice, you retired, you came back, you told me, I think this is the premier racing series in the world, now you've won it all. No, I'm so happy, so pleased, you know, to be able to achieve, and it's a great year, and I'm looking for next season again.